tá ligado. O CD que esculacha é bomba pet número 4. Tá ligado. O CD que esculacha é bomba pet número 4. Tá ligado. O CD que esculacha é bomba pet número 4. Tá ligado. O CD que esculacha é bomba pet número 4. 100% atualizado, é ruim de aturar. Bomba pet número 4 chegou pra esculachar. Não tem para o Brazuca. Você ligado ao vivo no Esporte Interativo. Obrigado a você de todo o Brasil acompanhando o Esporte Interativo. Você que sintoniza pelo Esporte Interativo. Você quer que nos acompanha nos celulares de todo o Brasil, acompanhando, navegando no portal do Esporte Interativo. Com expectativa e certeza de um grande jogo, André. E é claro que um grande jogo como esse merece que você, o nosso telespectador, tenha também um grande prêmio. É um PlayStation 3 e atenção, vai sair no intervalo do jogo. Com categoria. Arremessa aí pra linha lateral. Palmeiras. Ó. O Leandro Castro esclareceu aqui. Ele falou que ele não está na sala de aula nesse momento. Neste momento ele está na cantina da faculdade. E aí ele bota aqui com uma amiga do coração, como diz o Ronaldinho Gaúcho. Tá querendo pegar. É. Amortece com categoria. A chance agora. Olha lá, ó. Que passe, hein? É verdade que diretoria, presidência e até torcida do Palmeiras vivem batendo cabeça. Mas comissão técnica e jogadores que vivem reclamando dessa falta de apoio de quem tá de fora também precisam ajudar um pouco. Pediu, recebeu. A chance agora! Bola desviada, vai para a linha de fundo de novo, é mais um escanteio. 0-0. Vem cruzamento. Olha a tentativa. Temos mais um. Escanteio. Cadê a bola, hein, Vitor Sérgio Rodrigues? Cadê a bola, Vitor Sérgio? Não sei. Ô, Gandula, cadê a bola, querido? Homem. Agora vai. Temos mais um escanteio. Quando as coisas não estão funcionando lá no jogo, com a bola rolando, de repente numa bola parada. Eu te amo, meu amor. Na cabeça. Protege bem a bola. Tá em impedimento marcado. Ele tava dois passinhos adiantado. Se ele tá no local certo ali, um pouquinho atrás, dava pra ele chegar. Como ele tava adiantado, ele caiu, não chegou. Já levantou a bandeira. Qualquer lugar. Ah, lá, ó.
Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. E você tá afim de pagar só um pouquinho na conta do seu celular? Então adquira o seu TIM Chip Avulso. Com ele você não tem contrato de permanência mínima e ainda ganha um super desconto na mensalidade. Muitas emoções para você no melhor futebol do mundo. Rola a bola, vamos para os 45 minutos decisivos. Palmeiras. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Protege bem a bola. E já tem jogador ali no meio sentido. Falta vai levar perigo. Falta é perigosíssima. Vai ficar apenas o tiro de meta. Passa tudo aqui atrás de novo. Toque de cabeça, quem é que chega? Agora sim, tem que fazer ainda mais essa bola rodar com calma para não ficar errando o passe de bombeiro. 30 minutos nesse segundo tempo. Trabalha a bola no campo de defesa. Lançamento na frente. Vem cruzamento. Vou cantar pro timão, galera. Vou cantar pro timão. Trabalha a bola. Eu te amo, eu te adoro, meu amor. Fez bem o corte. Bola rodada. Pegou o goleiro. Aqui defesa, sim. Boa informação, mano. O árbitro não quer correr risco nenhum. Fim de papo, termina o tempo normal. Vamos para a prorrogação. São duas equipes que estão comemorando esse empate aí. Torcida